eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Come to come in. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, hoje, quinta-feira, dia de atualização aí da Rockstar, trouxe algumas novidades pra gente e consideravelmente bem bacanas pra gente estar se divertindo e aproveitando o máximo também do jogo, né? Enfim, então, seja todos muito bem-vindo. Para você que ainda não é inscrito, tá, galera? Já vai se inscrevendo, deixe o seu like e ative o sininho das notificações para que vocês não percam nenhum conteúdo deste canal. Bom, galera, neste vídeo eu vou estar mostrando uma novidade que a Rockstar colocou pra gente no dia de hoje. É pra gente estar desbloqueando um traje super insano, que é o traje do pirata. Exatamente. Mas para isso, a Rockstar colocou alguns eventos para estar fazendo, para estar desbloqueando. Isso seria, ou será, ou é, né, melhor dizendo, diário. Por exemplo, você faz hoje, amanhã tem que fazer de novo, durante 7 dias, para estar desbloqueando esse traje. Mas como tudo no GTA é glitch, galera, algumas coisas, a gente vai desbloquear esse traje numa paulada só, galera. Exatamente. Simples, rápido e muito fácil de estar fazendo isso aqui, ok? A única coisa que a gente vai necessitar, tá, galera, é de vir nesta localização aonde eu estou, bem aqui em cima no mapa. Olha só. Ok? Vocês vêm pra cá, bem aonde eu estou aqui, tá, galera? E aqui a gente vai encontrar uma caixa. Uma caixa de tesouro, tá, galera? Uma caixa de tesouro. E olha só o que diz na caixa. É, pressione seta pra direita pra coletar o baú do tesouro. Então, galera, por isso que eu disse, tá? A Rockstar colocou um evento pra estar fazendo durante 7 dias. Mas vamos fazer isso aqui em poucos minutos. Como que a gente vai fazer? Coloca aqui, ó, última localização, ok? Vamos fazer um save no traje, né, para marcar a última localização ali, ó, bolinha carregou, ok? E a única coisa que a gente tem que fazer é fechar o jogo assim que coletar. Vocês vão ver no canto inferior esquerdo, galera, que vai aparecer 1 de 7, ou seja, uma caixa de 7, ok? Prestem atenção aí que eu vou colocar em câmera lenta, porque a gente tem que fechar o jogo muito rápido. Olha só, vou colocar a setinha da direita, olha lá, tá, galera? E aqui eu venho e fecho o jogo, ok? Vamos iniciar novamente. A gente precisa fazer isso, galera, durante 7 vezes. É simples, rápido, tá? É solo, melhor de tudo, né, galera? E é muito tranquilo, tá? Da gente estar desbloqueando isso aqui. Vou dar um corte para não estender muito isso, tá, galera? Vou mostrar mesmo só a gente na sessão. Tanto agora a partir da segunda caixa até a última, ok? Então eu vou dar um corte e volto com vocês lá na frente. Vamos nessa. Bom, galera, já de volta, já restaurei aqui, ó, onde a gente deixou, tá? Então vamos para a segunda caixa. Presta atenção no canto inferior direito, que vai ser 2 de 7, ok? Setinha da direita,
Olha lá, 2 de 7. Vem aqui, fecha novamente. Vamos repetir isso mais agora, mais 5 vezes, ok, galera? Vamos nessa. Bom, galera, vamos lá para a terceira caixa. Vamos lá. Setinha da direita, olha lá. 3 de 7. Fechou novamente. E vamos para a quarta. Vamos lá, galera, para a quarta. Olha lá, 4 de 7. Fechou. Bom, vamos lá para a quinta caixa, galera. Lembrando que na última caixa, tá? A gente não precisa fechar o jogo, ok? Vamos lá, ó. 5 de 7. Vamos para a sexta caixa agora, galera. Já estamos quase terminando isso aqui. Vamos lá. Ó, 6 de 7. Fechou. E agora, para terminar, a gente vai fazer a última caixinha aqui de tesouro para a gente estar desbloqueando esse traje super insano do pirata. E agora, galera, é a última caixa. A gente não precisa fechar o jogo, ok? Olha lá, setinha da direita. Olha ali embaixo. Roupa desbloqueada, traje da fronteira, ok? Olha lá, farrapos de traje, 7 de 7, ok? Agora, pra gente estar visualizando o traje, galera, basta a gente ir para uma loja ou lá para o nosso escritório executivo, ok? Vamos lá. Vou lá para o escritório executivo, tá, galera? Pode ser em qualquer lugar, qualquer loja de roupas, qualquer estabelecimento aí que tenha guarda-roupa. Vamos entrar no escritório. Aproveite, tá, galera? Aproveite
né? A gente não sabe se a Rockstar vai tirar isso aí ou não, né? Mas enfim. Vamos vir aqui, ó. Em trajes. Trajes especiais. Ok? E clicar. Aqui, galera. Olha aí, que insano, cara. Muito top este traje. Muito top. Vamos ver se dá pra colocar uma luvinha aqui. Que não dá pra colocar luvas. É. Mas enfim. Olha que insano, galera. Show de bola. Adorei. Parecendo os trajes lá do Red Dead. Né? Então tá aí. Essa dica super insana, galera. Muito top. Tá? Já deixe o seu like, por favor. Se inscreva-se no canal para que vocês possam estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Ative o sininho das notificações, né? Sempre quando houver vídeos novos, lives e tudo mais. E só para não se esquecer, venha fazer parte do nosso Discord, comunidade para PS4, PS5, Xbox, PC. Venha fazer parte, fazer amigos, bater papo, trocar ideias, trocar experiências, tá, galera? Enfim, não só para o GTA, mas para outros jogos também, ok? Espero que tenham gostado, galera, dessa dica. Like no vídeo e tamo junto! E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.